Fala aí, galera do YouTube, bora continuar aí. Vamos dar continuidade aí pro vídeo do motor de arranque, né? Do motor de partida. Eu tô com o motor de partida já limpo aqui, né? Como eu tinha mostrado no vídeo anterior. Eu comprei hoje. Tá aqui, ó, o número de série da Magnetron é 90205010. O suporte e as escovas. Né, tá aqui, ó, YBR, Facto, Virago 250, XT225. Né? Aí tá aqui a peça antiga que eu quebrei, né? Quando eu tava desmontando. E a peça nova aqui, né? Inteirinha. E é bem tranquilo de colocar ela no lugar, né? E aqui estão as duas molas novas. E as duas escovas novas, né? Essa escova aqui entra encaixando, essa escova com o encaixe, né? Com esse encaixezinho aqui. E essa aqui com o encaixezinho redondo, ela é parafusada no fundo aqui junto dessa peça aqui. A gente vai fazer essa montagem aí agora. Peço desculpas pela iluminação, essa bancada aqui é nova, né? Para quem viu aí no último vídeo aí do Deu fazendo a limpeza, mas eu não tenho lâmpada, não tenho nada aqui, né? Então a gente tá com essa lumináriazinha aqui de improviso. E qual é a ideia agora? Eu vou pegar aqui a carcaça, né? E vou passar um macho aqui na rosca. Para quem viu o vídeo de eu removendo o parafuso, a rosca tá boa ainda, a rosca não tá ruim, dá para parafusar um parafuso aqui normalmente. Só que machuca a rosca do parafuso, né? Se eu pegar esse parafuso aqui, ó, que é um parafuso que eu já coloquei nessa rosca uma ou duas vezes, ó, essa rosca, ele parece, parafuso é preto, tá? A rosca tá brilhando assim por causa do desgaste que ela passou ali na rosca e desgastou. Aí eu comprei esse conjuntinho aqui de dois machos, né? Rocaste. Se é bom ou se não é, eu não sei. Mas o aço é bem bonitinho, ele brilha, então eu vou assumir que é bom. Aí aqui é muito simples, eu vou pegar um desses machos, esse aqui tem dois risquinhos, esse não tem risquinho nenhum. Aí eu vou pegar esse macho aqui, junto com esse passador aqui, e vou abrir a rosca aqui. Então, galera, bora fazer aqui, né, a operação de passagem aqui do macho. Eu vou pegar aqui o macho que não tem, né, o risquinho, né? Vou prender ele aqui. Pronto. Aí aqui tá bem preso na ferramenta, né? Aí eu vou pegar aqui a tampa e vou passar aqui. Só que o macho estava começando a bater aqui na. Mas já passou um bocado aqui na rosca. Aí agora eu vou soltar aqui o macho 1. Vou colocar o macho 2. E a gente vai passar aqui na rosca da mesma forma. E aí agora a gente tem uma rosca novinha aqui, eu vou tentar mostrar na luz para vocês. Então, pessoal, agora aqui eu tô com uma rosca nova, feita aqui na chapa, né? Ó, a rosca tá bem direitinha, mas tem um
ponto negativo aqui que eu vou mostrar para vocês, que é o seguinte. Não sei se dá para ver aqui em cima, tá meio ovalizado. Por quê? Porque foi quando eu fui fazer o furo com a furadeira, lembra? Eu furei um pouco fora de centro. Então, esse pedacinho aqui, ó, ficou sem rosca. Vocês estão vendo ali? Tá sem rosca. O resto tá com a rosca perfeita, né? Então, ficou um pouco folgado por causa disso. Mas como eu vou colocar com uma arruela de pressão, eu acho que não vai ter problema algum. Bora fazer um test drive aqui. Então, galera, tá aqui a peça. Tá aqui a rosca nova, né? Eu já coloquei o parafusinho aqui, ó. Aí eu coloquei um parafusinho de aço inox, de Allen, com uma arruela de pressão de aço inox, né? E uma arruela normal. Aí aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó, como a rosca tá suave. E aí quando chega aqui, ó, se eu conseguir apertar o suficiente para a arruela de pressão achatar, né? Ó. Tô fazendo uma boa força aqui, ó. Tá muito bem preso. Com isso aqui não solta de jeito nenhum, né? E aí o parafusinho vai ter um espaço extra aqui para poder, né, passar o conector do positivo. E vai ficar super bem preso. Uma arruela de aço inox. Isso aqui não vai estragar nunca. Tá consertado aí essa parte. Partir para a montagem aqui do arranque.